Precinho ao descontão. Busca no Magalu. Olá, minha dona de casa, você que está procurando a geladeira, aqui no Magazine você encontra a geladeira Electrolux 371 litros, Frost Free, baixou de preço, estava de R$ 3.699, foi para R$ 2.899, com parcelinhas de R$ 129,90. Galera, vim adquirir sua geladeira para você passar o seu Natalzinho repleto e com cheio de realizações. Vem ser feliz. Vem!